Opa, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diogo e seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Diogo Desenha. Nesse vídeo de hoje, pessoal, vou estar ensinando a como desenhar passo a passo o personagem Bunzo Bunny do jogo Pop Playtime aí para vocês passo a passo, beleza? Então bora desenhar. Primeiro passo aqui, pessoal, para a gente começar a fazer esse desenho, tá? É fazer um círculo, beleza? Vamos fazer um círculozinho aqui no meio. A gente já poder dar foco aqui na base do rosto aqui do personagem, né? Vamos fazer ele de corpo inteiro, tá? Vou fazer o círculo bem pequeno aqui em cima, beleza? A gente vai fazer algumas marcações agora para a gente não se perder no desenho, tá bom? Por exemplo, nessa parte de cá eu vou colocar um pequeno círculo aqui, ó, para a parte do peito ali do nosso personagem, tá? Logo depois dessa base do peito aqui, eu vou colocar um novo círculo nesta região aqui também, ó. Pra gente já poder fazer aqui essa partezinha de baixo ali do corpo dele, tá? Mais ou menos assim, ó. Feito isso, então, o que a gente pode fazer agora? A gente vai colocar um novo círculo aqui também. Beleza, para a partezinha da coxa, tá? E um círculo também aqui embaixo, ó, para a partezinha debaixo da coxa dele também, tá? Lembrando que isso aqui é só as marcações, né? Depois a gente pode alterar alguma coisa também, tá bom? A gente vai colocar nessa base de cá uma pequena linha aqui, ó, e mais outra linha no lado, tá? Pra gente começar a fazer aqui a região da perna, né? E aqui já vai ter um pezão aqui, ó. É bem grande aqui do personagem, tá? No lado de baixo aqui, pessoal, como essa parte aqui não vai ter espaço na folha, o que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar essa linha um pouco mais para trás. Então, eu vou colocar a linha aqui mais ou menos, tá? Vamos fazer a curva aqui também. Vamos fazer essa partezinha do pé dele aqui embaixo também, ó. Beleza. Temos aqui já então todas as marcações das regiões, né? Já fazer agora também nessa parte de cá. Como aqui vai ser a base do corpo, eu vou puxar uma linha aqui mais ou menos, ó. Nessa partezinha de cá. Uma linha também aqui, tá? Beleza. Lembrando que isso aqui é só a marcação, é só o esboço, tá, pessoal? Vamos fazer um círculozinho aqui também. A parte da mão dele, tá? E logo depois a gente pode fazer já aqui um círculo um pouco maior, um círculo mais oval aqui, que vai ser aquelas bandejinhas, né? Que ele bate ali. Não sei o nome daquilo ali, tá? Se alguém souber, comente aí embaixo. A gente pode colocar mais uma linha também. Aqui que vai ser a parte da outra mão, que vai vir mais ou menos aqui assim, tá? Mais ou menos isso vai ficar aí a parte do nosso personagem, o esboço dele, tá? Caso você tiver dificuldade, você pode ir pausando o vídeo aí, fazendo bem devagarinho, tá bom? Vamos lá então, precisa começar a colocar os detalhes agora. Na parte do rosto aqui, eu vou colocar uma divisória nessa parte de cá. Beleza, pra gente dividir aqui a parte do lado esquerdo e do lado direito, tá? Vou colocar também uma linha logo abaixo aqui, ó, para a região da boca dele, tá? Então colocamos uma linha bem grande aqui assim. Certo, fez a região da boca. A gente vai fazer agora nessa parte de cá, ó, um pequeno círculozinho aqui e um pequeno círculo também nessa região de cá, ó. Então a gente já tem aqui os dois círculos. Esse aqui é um pouquinho menor do que esse, tá? Não tem problema. Vamos cortar um pedacinho desse círculo aqui, certo? Já fazer uma curva nessa parte de cá, ó, e vamos começar a levar essa base do olho dele, ó. Deixar um pouquinho mais forte, vocês verem bem o desenho aqui, tá? Eu vou colocar um círculozinho oval aqui dentro. Beleza. Vamos colocar mais um círculozinho aqui também, ó. Lembrando que toda essa parte de cá, essa é uma parte toda escura do olho, tá? Então aquelas linhas, aquele círculozinho que a gente fez de início ali, ó, vai ser a parte do círculo de luz, tá? Vamos colocar uma camada aqui também, uma pontinha. Beleza. E mais uma ponta para esse lado de cá, tá? Que é aquela pintura que ele tem no rosto, né? Logo abaixo aqui, logo no lado, na verdade, né, a gente vai fazer a mesma coisa, só que a gente vai cortar o olho um pouquinho mais também, ó. Nessa camada aqui também. Beleza, vamos colocar de novo aqui aquele círculo de luz, tá? E um círculo de luz aqui também. Pintamos de preto aqui já pra gente não se perder, né? Eu tenho o costume de me perder muito no desenho quando eu não faço as marcações certas, então fazendo aqui. Vou colocar mais uma linha aqui também, ó. Mais uma pontinha, né? E na parte de baixo aqui a gente faz mais uma ponta também. Nessa parte do olho aqui vai ter uma continuação para cá de uma linha, ó, mais ou menos aqui assim, tá? E depois disso a gente já pode fechar aqui, ó, aquela base da boca que a gente fez de início. Vamos fazer uma linha aqui. Essa linha vai vir bem em diagonal aqui, ó. A gente vai fechar essa base aqui da boca dele, ó. Vamos fechando aqui também. A gente chegar no final aqui, é uma meia lua, tá vendo? Feito isso, então a gente vai colocar aqui os dois dentões, né? Geralmente os coelhos aí tem os dentes grandes da frente, né? Coloca uma camada aqui e mais outra camada no lado de cá também, ó. Temos o dentão dele ali. Vou colocar pequena linha aqui também, seria um triângulo ao contrário, né? E mais um triângulo ao contrário também aqui.
Na parte da língua aqui, pessoal, eu vou colocar uma voltinha assim, ó, como se fosse um coração, tá vendo? A gente vai fechar aqui, ó. Simples, né? Assim já temos aí a parte da boca dele pronta também, tá? No formato do rosto dele aqui, a gente vai colocar uma base aqui primeiro, ó. Subindo essa linha aqui para cima. Beleza. Nessa parte de cá, a gente vai dar uma pequena abertura aqui, mais ou menos, ó. Pra parte da bochecha do rosto dele, tá? A gente vai levar essa linha até chegar aqui embaixo, ó. Ok? Chegou aqui embaixo, a gente faz a mesma coisa também, ó. Leva a linha pro lado de cá. Vai aumentando também essa partezinha aqui, ó. Que seria a parte da bochecha aí do personagem, tá? Fechar aqui. E aqui a gente pode já fazer a segunda parte do rosto, na parte de cima aqui da cabeça, né? A curva para cá, ó, a gente vai encaixar essa curva mais ou menos aqui assim, até unir uma na outra ali. Beleza. Parte do rosto tá prontinha, tá, pessoal? Vamos fazer a parte de cima da cabeça aqui então, ó. Colocamos uma curva aqui, que seria aquela parte do cabelinho dele, né? E mais outra curva aqui também. Fechar aqui assim, mais ou menos. Beleza, a franjinha pronta, né? A gente vai colocar a parte do chapéu dele aqui também, ó. Sobe uma linha aqui em cima, tá? Vou colocar uma segunda linha pra cá, ó. Ela vai se encontrando aqui. A gente fechar essa base, ó. Beleza. Fechou a basezinha, a gente faz algumas linhas também aqui dentro, ó. Já poder fazer aquela partezinha. Seria aquelas linhas de coloração depois na parte do chapéu dele, né? Aqui na partezinha do chapéu a gente vai fazer algumas curvas assim, ó. Pra fazer essa partezinha do pompom aqui, tá? Bem simplesinha de fazer, ó, pessoal. Só encaixando assim, tá? Fechou essa parte de cá, então a gente vai fazer a base das orelhas, né? Nesse lado de cá, vou trazer uma linha aqui mais ou menos, ó. Fazer a curva pro lado de cá, ó. Fechou a curva aqui, a gente vai fazer a curva pra cá. Lembrando que essa parte de cá é um pouco mais grossa, tá? E essa aqui um pouco mais fininha. Então, a gente vai fazer assim, ó. Fazer a linha mais fina aqui e a gente vai aumentando essa base aqui até chegar aqui assim, mais ou menos, tá? Temos aí a primeira orelha do nosso personagem, né? No lado de cá, pessoal, a gente vai fazer a linha aqui. Subiu, a gente vai encurvando, ó. Traz essa base aqui pra cima. A gente vai deixar essa base aqui mais grossa também. Vamos fazer mais pro lado aqui, ó. Deixando a base mais grossa, tá? Vamos levar ela até chegar lá bem rente aqui ao outro lado. Beleza, segunda orelha pronta. Vamos fazer a mesma coisa agora nesse lado de cá, ó. Fazemos uma linha aqui, ó. Ela vai continuar aqui, vai abrir um pouquinho mais, tá? E nessa parte de cá, a gente vai fazer um encaixe lá em cima, ó. A gente chegar nessa base aqui, ó. Chegou aqui, beleza. A orelhinha já tá prontinha também, tá? Feito então aqui a base do rosto e a base da orelha, vamos fazer a parte do corpo agora, né? Como a gente fez aquelas marcações de início, vai ficar mais fácil, tá? Então a gente vai fazer uma linha aqui pra baixo, beleza? Vamos fazer esse encaixezinho aqui, ó. Seria uma curva aqui pra baixo, seria a parte da roupa dele, né? Fez a curvinha, a gente faz uma outra curva aqui também, ó. Beleza? Como aqui vai ter a base do braço, a gente vai acompanhar o braço dele aqui pra baixo, ó. Fazendo até aqui assim, mais ou menos, tá? Vamos fazer a mesma coisa aqui também. Deixando o braço comecinho mais fino e a base um pouco mais grossa, ó. A gente chegar aqui assim. Chegou aqui, a gente já pode fazer a parte da mão, que é bem simples, ó, pessoal. Fazer a base aqui, levou aqui em cima, vamos encaixar uma linha do dedo aqui, tá? E mais uma outra linha pra cá, ó. A gente já pode fechar essa base da mão dele também, que já tá prontinha a mão, tá? Feita essa base de cá, então, essa linha aqui, ela vai continuar aqui, ó, vai encostar nessa parte aqui da roupa, tá? Vai fechar aqui atrás, e essa base vai descer até aqui assim, mais ou menos, ó. Vamos finalizar essa partezinha do lado aqui também, ó. Vai numa curvinha aqui dos fios de cabelo, dos pelos, na verdade, né? São dois pelos ali, mais um outro pelo aqui também, ó. Beleza. A gente já pode fechar aqui embaixo e fechar mais uma linha que vai ser a partezinha da roupa também, essa parte de cá, tá? Descemos uma linha aqui, ó, que seria a parte do braço dele, né? Beleza. Vamos fazer já a partezinha aqui da parte daquela coisinha que ele bate ali, que eu não sei o nome, tá? A gente faz a curva aqui, ó. Parte de dentro da mão, né? Leva a linha pra cá e a gente vai encaixar aqui, ó. Encaixou, beleza. A gente vai colocando algumas linhas, né? Pra dar aquele movimento de batida mesmo, ó. Colocar algumas linhas aqui. Mais uma aqui em cima também. Beleza. Feito isso, então, a gente vai fazer a segunda mão aqui também, ó. É bem simples de fazer, pessoal. Só uma voltinha aqui, ó. Ok. Tá pronto já essa partezinha das mãos ali do personagem, tá? Pra gente seguir aqui então, pessoal, como a base da roupa vai terminar aqui embaixo, ó, a gente vai acompanhar essa parte do ombro dele aqui, vai desse leve desnível aqui, ó. Chegando nesse desnívelzinho, a gente vai fazer uma curva pra cá,
E aqui a gente já pode fechar um círculo, tá? Seria o círculo do botão aqui, né? Que segura a partezinha do macacão dele ali. Vou colocar um X aqui. Bem simples, tô fazendo bem simplesinho mesmo, tá? Na base de cá, a gente vai fazer a curva aqui, ó, da parte do corpo. Vou fechar aqui em cima. Beleza, fechou essa base do corpo aqui. A gente vai fazer uma outra linha para cá, ó. E essa linha vai começar a contornar toda essa base do círculo que a gente fez de início, tá? Acompanhou o círculo aqui. A gente vai puxar já a base da perna também, para não ter erro. Puxou a perna aqui, beleza. Segunda perna no lado também, ó. Traz a linha para cá. Chegou aqui, pessoal, como a perna dele é bem grande, né? A gente vai fazer uma linha aqui mais ou menos. Levar essa base aqui para cima, acompanhando sempre aquele círculo que a gente fez de início, tá? Vai levando essa linha aqui, ó, e vai fechando até chegar aqui embaixo. Beleza, fechou ali embaixo, a gente faz uma outra linha para cá. Vamos encaixar a partezinha aqui da. Seria a parte de baixo do pé dele, né? Colocamos mais um círculo aqui. Beleza. E mais três circulozinhos, tá? Um aqui, outro aqui e mais outro aqui também. Beleza, assim já tá pronto essa parte do pé dele também. A gente continuar essa parte do corpo aqui, a gente vai continuar a linha aqui também, ó. Fazendo a curvatura aqui da base do corpo dele. E mais uma linha também aqui, ó. Beleza. Para finalizar essa parte de cá, onde tem a parte da perna aqui, ó, a gente vai fazer algumas voltinhas, ó. Seria uma parte ali aonde sai a base da roupa dele, né? Fechou aqui, faz mais uma linha também, ó. Bem simples, tá vendo? Na parte de cá, para a gente poder encaixar essa parte do corpo, a gente faz uma curvatura aqui, ó. Fechamos aqui, beleza. Colocamos já a partezinha da cauda dele aqui também, ó. Já aparece bem aqui atrás mesmo, ó. Tá pronta a parte da cauda, né? A gente já vai fazer essa partezinha de baixo, que seria aquela parte da linha do macacão aqui, ó, que sai aqui por trás, tá? E mais uma linha aqui também. Beleza, pessoal. Essa parte de cá já tá prontinha, né? Vamos fazer uma segunda linha aqui embaixo também, ó. Meia lua aqui. Mais uma meia lua aqui também, ó. A gente tem que puxar essa parte da perna dele pro lado de cá agora. Fez as duas meia luas aqui. Vamos fazer aquela mesma curvinha que a gente fez no outro lado também, ó. Pra fazer essa base aqui da calça dele, né? Fez a base da calça, a gente vai trazer a parte da perna aqui, ó. Trouxe a linha da perna mais para cima. Vamos fechar essa linha aqui, mais ou menos, ó. Traz a linha aqui para baixo. Infelizmente, essa perna não vai aparecer toda, né? Porque faltou espaço na folha, tá? Eu calculei mal aí, né? Levar essa linha aqui. E a base de cá a gente vai abrir um pouquinho mais, ó. A gente vai poder fechar essa partezinha aqui do pezinho aí do nosso bunzobune, né? Feito isso, pessoal, o personagem ainda vai estar quase pronto já, tá? O que eu vou ter que fazer aqui agora? Eu vou ter que colocar só alguns tracinhos aqui, ó. Como se fossem aqueles tracinhos como se estivesse batendo mesmo aqui algo, né? A gente pode colocar algumas linhas assim, mais ou menos, ó. Vai dar um efeito bem legal no desenho depois. Como se tivesse sido batido ele mesmo nessa partezinha aqui do. Essa bandeja que ele usa ali, que ele bate. Eu não sei o nome, tá? Se alguém souber o nome aí, comenta pra mim aí embaixo, tá bom? Eu agradeço. Feito isso, então, pessoal, nosso desenho já vai estar pronto, tá? Eu vou usar agora a canetinha nanquim aqui, né? Para fazer todo o contorno do desenho, tá? E assim que eu finalizar esse contorno aqui, eu já vou me despedir de vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece, se você gostou, deixa o like aqui embaixo, que me ajuda muito o like de vocês, tá? Não esquece também de se inscrever no canal, né? De ativar o sininho aí para você não perder os próximos vídeos, tá bom? Comente aqui embaixo também qual é o próximo desenho que você quer que eu faça aí, que eu posso trazer um vídeo para vocês, beleza? Forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!